Fala, povo bonito, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Uma pessoa trazendo aqui pro canal mais um videozinho de react. Hoje a gente vai reagir a mais um sonho do canal do Kaito. A gente vai reagir ao último som que ele lançou até a data que eu tô gravando esse vídeo, né? Que é Junkin Goo Gon Hunter x Hunter Kaito. É, não sei o que, que seria esse Junkin Goo. É, eu não sei se é uma forma do Gon, enfim. Eu assisti Hunter x Hunter, o clássico, né? A primeira animação, aquela mais antiga. E a segunda eu comecei a reassistir ela. É, aquela tipo a remasterização que teve do anime, né? Se eu não me engano, acho que foi 2016, sei lá, não lembro direito quando que lançou. Eu reassisti até um pouquinho depois da saga do. Na verdade, é um pouquinho depois que terminou a saga do Rei Formiga lá, daquele Rei que é Formiga, né? É formiga. É, então parei mais ou menos naquela saga ali. Eu não sei se teve continuação depois. Eu não sei se aquilo ali foi a conclusão. Não li o mangá de Hunter x Hunter. Então eu não sei. Eu não tô lembrando muito. Eu não sei se é uma forma dele. Talvez eu lembre à medida que eu for vendo o react aqui. Mas pelo nome eu não tô me associando a nada que eu vi, não. É, bom, sem mais enrolações, dando os meus recadinhos aqui iniciais, eu peço para vocês deixarem o like aqui embaixo, se inscrevam no canal, compartilhem esse vídeo, eu creio que vocês sabem que curtem esse tipo de conteúdo. A gente tá metendo de chegar a 3K de inscritos. Para tornar essa meta, esse objetivo uma realidade, eu conto com a ajuda de vocês. É, o nosso canal, infelizmente, ele não é monetizado, então se vocês puderem dar alguma ajuda aqui pro canal, qualquer valor, saiba que será de grande valia. Então aqui a gente tem esse QR Codezinho com uma chave Pix, a gente também tem essa chave Pix copiada e colada aqui embaixo. Então caso vocês puderem, eu agradeço muito, vai ajudar demais. Sem mais enrolações, bora chamar a vinhetinha e ver de qual é que é isso aqui. Let it go, meu povo. Então vamos dar o play aqui e ver qual é que é isso aqui. Eu tô bastante ansioso. A voz do Kaito é muito boa, mano. Canta muito. Nada justifica abandonar o moleque, mano. Na animação clássica, se eu não me engano, acaba quando ele vê ele de fundo assim, né, o pai. Estamos bem enganados. É, ele é bruto. Rizoka é cabuloso. Que foda, mano. Aí sim. Mano, que foda esse som, velho. Deixa eu aumentar aqui. Nossa, mano, que foda, velho. Quer vingar seu povo? Se morrer nesse jogo lá fora, também morrer. Você os enganou e confiavam em você. Mesmo sem braço, eu nunca paro. Agitou o seu jogo agora. Acabou, vamos ver. Gás que merda. Ameaça sobre o solo, sofá. Todo tempo você contra quem toa. O homem diz uma voz. Nossa, aí é foda, mano. O Kaito era da hora, velho. Sinto que ele tá vivo. Então espera, eu vou te salvar, amigo. Saber ser tão fraco. Me ver o que ela fez com você.
Nossa, mano. Nossa senhora. Aí ela peidou na tanga, mano. Essa barra peidou na tanga. Nossa. Eu vejo o corpo do Kaito. Entendo. Não tem mais volta. Hey, porque tá curando seu braço. Então quer me matar. Mentirosa. A culpa é minha. Não é sua, toda sua. Quer saber nada, me importa mesmo. É, aí deu ruim pra ela, fi. Quero te matar. Aí deu ruim. Eu acho que eu preciso. Ah. Nossa, mano, ficou foda. Nossa, mano. Nossa. Sua morte, eu não paro de socar. A floresta brilha, arrancou meu braço, mas eu me sinto feliz. Kaito, esse é meu jeito de me desculpar com você. Primeiro é a pedra, também o fim de tudo. Sai, Shuagu. Já quer. Ah, esse é o ataque final dele. Entendi, entendi. Agora eu fraguei. Ó, véi, sei lá, eu acho que... É, eu lembro dessa parte, eu assisti essa parte e foi muito da hora. Foi muito insana essa parte. É, mas ele literalmente encerra, né, a saga do Gon, né? Então podia ter uma continuação, né, véi, de alguma forma. É, ele não tivesse perdido ali os poderes dele e tudo mais, né? É, porque ali ele meio que usa todo o tempo de vida dele mesmo ali, basicamente, né? Digamos assim, de... As habilidades dele, ele sacrifica tudo pra poder destruir, né, a Pitou nesse caso aí. É... Então eu acho que realmente, eu acho que eu assisti então a saga toda de Hunter x Hunter. Ou quase que porque eu cheguei nessa parte. Eu lembro também que o Rei Formiga perde também pra aquele... Pro líder, né, da Associação Hunters lá. É, então eu não sei se tem outra continuação, realmente, eu não sei se tem depois, tem um pós, né, depois dessas cenas, mas foi um anime muito marcante, foi um anime bem da hora que eu assisti e eu curti demais, mano. É, gostei demais do som, mais uma vez, parabéns ao Kaito, a todos envolvidos nesse som, né? Gostei demais, ficou muito da hora mesmo. E pessoal, aqui no final do vídeo eu peço pra vocês comentarem aqui embaixo sugestões de vídeos, de canais, de react, o que vocês mais querem que eu traga aqui pra poder reagir. Eu sempre tô lendo o que vocês mais me pedem, sempre tento fazer um filtrozinho e no melhor tempo hábil possível eu tento trazer aqui no canal. Eu vou ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Até! Bora!